Letra H, 102. Que é a quermesse, né? Final da missa, todo mundo vem para cá, né? Fazer. Muito bonita. Aqui é a capela de Nossa Senhora da Piedade. Muito linda ela. Muito organizada. Foi uma festa maravilhosa. Muito, muito legal mesmo. Sei que deu muito trabalho, mas ficou muito bonito, viu? Tudo muito bonito. A igreja muito bem ornamentada. Muito bem pintadinha. Tudo muito legal, viu? Um show. Deus recompensa cada um, tá? Que legal, que maravilha.